Vai-se embora. Lá em cima do cajueiro. Encheu a barriga, agora subiu. Tá lá em cima do cajueiro. O outro ficou comendo. Subiu também, lá vai embora. Foram-se embora. Aqui é assim, gente. De vez em quando chega um. Para o almoço. Tá ali comida, água. Aí eles vêm, comem e vão-se embora. Tchau, galera. Fui.